Oi, gente. Hoje já é quinta-feira, dia 13 de maio. Cheguei do trabalho agora. Chegou o caixa do Boticário, mas eu não vou abrir agora. Eu vou dar uma descansada, que eu tenho que arrumar umas coisas. Aí eu vou tomar banho e tal, vou me ajeitar. Mais tarde, daí eu faço com calma, porque tem da Natura também pra chegar, que tá lá assim, saiu para entrega. Na Natura, às vezes, tem vindo. Não tá tendo um horário definido. Às vezes vem, eu chego, o trabalho já tá ali, outras vezes chega fim da tarde, até à noite já entregaram, né? Meio estranho. Aí, gente, eu vim mostrar pra vocês mais, mais uma comprinha que eu fiz na Amazon de livro. Lembra que eu falei que faltou um lá? Que eu queria o segundo daquele Charles, não é? E acabei comprando o terceiro, que tá até aqui, que era esse aqui. Então eu comprei o segundo pra eu ler. Aí, como sempre, eu vou comprar um, compro outros, né? Mas tá bom, tudo certo. Coloquei uns no carrinho, tirei um valorzinho assim, ficou baratinho. Então, eu sei que teve gente aí, as amigas que gostaram de ver os livros, que gostam de livro também, então vou mostrar, tá? Tô abrindo aqui, ó, a caixa. Não lembro quantos que eu peguei, gente. Se foi três ou quatro livros. Vem assim, com papelzinho pra cá, pra lá. Vamos ver os livrinhos. Adoro. Olha, eu peguei mais um desses de thriller, meio suspense, assim, eu acho, sem eu saber do que é. Eu acho que uma autora que tá lá, porque os livrinhos estavam muito baratos. Acho que esse aqui tava R$ 9,90 no dia que eu peguei, daí eu falei, ah, pegar, né? A Fogueira, esse aqui, tinha uns comentários lá falando que era bom, outra pessoa falando que era ruim, então vamos ver, né? Mais um desse mesmo estilo, eu acho. Esse aqui é de uma autora que eu comprei da outra vez. Não conheço também, não, mas vamos conhecer. Casey West, A Encruzilhada. Esse, ó, Dois Destinos e uma Escolha. Fiquei curiosa para ler esse aqui, gente. Então foram quatro livrinhos. O que eu queria mesmo deixar para trás, o Charlie não é. Então é o segundo aqui da. Depois da Garota do Lago, ele foi lançado esse daqui, né? Então, como eu queria ler na ordem ali de lançamento, finalmente comprei. Então, vou ler esse. Já vou começar, acho que hoje já. Que eu queria, tô precisando ler alguma coisa assim, disso meio. De thriller, assim, que eu tô lendo uns mais humanos, então eu gosto de ter uns diferentes. E aí, como sempre, eu peguei um mais ou menos assim, de autoajuda e tal. Arrume a sua bagunça e transforme a sua vida. Gente, eu preciso muito disso aqui. Eu estou muito bagunceira, gente, tá muito bagunçado tudo aqui. Mas eu imagino que não é só a bagunça, deve ser tudo, né? Será emocional? Não sei também. Mas eu vou ler, aí depois eu conto pra vocês, tá? O simples ato de pôr a sua casa ou o seu local de trabalho em ordem libera emoções negativas, gera energia e abre espaço na sua vida para aquilo que você quer conquistar. Não, gente, eu acredito muito nisso, sim, também. Que quando a gente tá muito bagunçada, altera muito a gente. E eu ando com muito. Como tem muito esses produtos, muita caixa. Agora com os envios, tem muito tudo, assim, caixa para envio, cai papel para isso, papel para aquilo. Vai me dando uma coisa, assim, sabe? Eu tenho que estar organizada. Sempre me pedem, ai, faz um tour aí no estoque. Eu não consigo, gente, mostrar isso. Se não tiver bem arrumadinho assim. Eu não consigo, porque não é uma coisa que me dá aquela paz, alegria e vontade de mostrar. Tá arrumado na medida do possível, vou ali, mas são caixas, assim, eu não tô gostando, gente. Quero arrumar pra depois mostrar. E não pra mostrar, eu quero arrumar pra eu me sentir bem aqui no meu dia a dia. Dá uma paz a arrumação, gente. Dá uma paz, realmente, realmente. Isso é fato. Então foi isso, gente. Veio essa caixa grande, ó, metade certinho da caixa de papel. Olha. Então esses foram os livrinhos. Acho que eu vou fazer um pedido hoje da Eudora. Faz um tempinho, né, que eu não peço nada da Eudora. É, eu tava olhando nessa revista aqui, ó. Vou dar uma olhadinha. O que eu fiz? Eu entrei lá, eu vi, peguei, consegui pegar os códigos dos flaconetes, das amostrinhas da Eudora,
que eu tinha ficado de dar num vídeo aí pra trás da Eudora. Só que não abria, não abria. Hoje abriu, abriu mais ou menos. Não abriu todos os meus pedidos. Mas eu consegui pegar os códigos das amostrinhas que eu tinha pedido. Aí já coloquei umas no carrinho e eu acho que vou fazer um pedido. Vou analisar essa revista aqui. Agora eu dou uma descansar, no que eu digo é dar uma deitada, assim, descansar o corpo mesmo, do trabalho, né? Pra desligar a chavinha, eu sempre falo isso, mas eu cheguei do trabalho agora, eu tô, né, naquela vibe do trabalho ainda. Então eu dou uma desligada, eu vou ler uma revista e já dou aquela relaxada, assim, na cabeça e tudo, né? Aí depois eu venho fazer as coisas, ver as cartinhas, vou gravar vídeo, editar vídeo, boticário, fazer pedido. E assim, gente, essa rotina gostosa aí, tá bom? Quase não tô lendo, tá, gente? Eu que leio tanto, passei uns dias aí que olha que fazia, eu acho que sei lá, anos que não acontecia, passei uns dias sem ler livro, deito lá e já durmo. Sei, porque eu coloco coisa lá pra ver de vídeo e a hora que eu vejo eu tô dormindo. Eu só tenho tempo de apertar o botão do celular pra apagar a tela, assim, e partiu sono. Então aí depois eu volto, tá, gente? Fala mais, tô faladeira hoje, meu Deus. Até daqui a pouco. Oi, gente, agora, ó, 3 de maio, já falei, né? Já falei antes com vocês. Quinta-feira. Agora são exatamente 9h56 da noite, quase 10. E eu não comecei nem a separar os pedidos, gente. Gente, eu editei vídeo, publiquei vídeo, programei vídeo pra amanhã. E eu gravei dois vídeos de abertura de caixa. Um na Natura, acabei de gravar um do Boticário. Que eu passei eu comprei um spray antisséptico de Lili. Gente, tá cheirando muito, minha mão. Bem gostoso, dá vontade de ficar cheirando assim, irmão. Imagina o creme acetinado pras mãos. Vou pegar um pra mim, gente. Acho que eu vou até passar outro pedido logo, pedir antes que acabe, que eu quero fazer como... Aqui, já que eu tô falando, né? Então tá a caixa aberta aqui do lado. Ó, gente, sprayzinho antisséptico de Lili. Esse aqui eu peguei pra mim, que veio amassadinho. Comprei 7 desse. Comprei 2 desse e um do Lili Absolu pras mãos. Aí, gente, fazer um combo assim, olha. Pra deixar na bolsa. Creme acetinado pras mãos e o spray antisséptico. Passo creme, de vez em quando vai passar esse aqui. Maravilha, gente. Esse aqui tem um cheirinho bem gostoso de Lili. Espirra um pouquinho, né? Que é tipo um álcool. Antisséptico, mata 99% das bactérias. Gente, isso aqui eu já vou deixar na minha bolsa. Eu que ando de transporte coletivo, que eu falo transporte público, ônibus, circular, o jeito que vocês quiserem chamar, né, gente? Até no vídeo que vai amanhã, do vlog, eu fiz um desabafo de transporte público na pandemia, que realmente, gente, realmente, tá? Realmente foi uma coisa esquecida aí na pandemia. Mas ó, então, tá? Provadíssimo. Esse aqui eu vou ver se tem mais pra eu pedir. Já que eu só pedi 2 pra fazer combo, eu quero um pra mim, eu quero um pra mim. Então, gente, fiz tudo isso, gravei. E até agora eu não separei os pedidos. 10 da noite, tá, gente? Então eu vou fazer isso agora, tá? Vou fazer isso agora, deixa eu ver. Tem 6 pedidos pra fazer. Tô vendo ali, não vi nem o que que é, só tô vendo o número em 6. Então eu vou separar rapidinho ali, separar as amostrinhas, tudo, e venho mostrar pra vocês os produtos do dia, tá? Até já. Gente, agora são 10h49, quase 11 da noite, tá? Separei agora os produtos, imprimi as fichas e separei as amostrinhas. E mais ou menos as caixas que eu vou enviar. Agora eu vou mostrar pra vocês. Pensa como eu tô atrasada. Eu não tô com maquiagem, tá? Só batom que eu passei. Então o rosto tá limpo. Depois que eu tomei banho, tá limpo. Só pra depois passar os produtos de dormir. Então ainda não tem que tirar maquiagem nem tomar banho. Essa parte já tá resolvida. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Gente, é bastante coisa, tá? E hoje é quinta, então é aquele dia... O dia que eu não posso deixar pra amanhã, porque se eu deixar pra amanhã, pula pra segunda-feira. Então hoje é o dia
mais importante assim da semana que eu tenho para fazer pedidos por conta disso, porque se eu não mando algum amanhã é só segunda, então eu tenho que mandar. Ai, ai, vamos lá, é bastante coisa, gente, hoje. Olha, tem aqui um kit de deleite, cuide-se bem do Boticário. Gente, eu postei tanto nesse kit, vocês acreditam? É o kit do Natal, é o primeiro que eu vendo. Não vendi nenhum presencial e é o primeiro que eu vendo no Shopee. Ei! Aí ela falou que era para presente, tô mandando uma sacolinha aqui junto, vou mandar, né? Embrulhar bonitinhas, amostrinhas e tudo. Temos aqui um kit completo, se ágiles, intenso pro meu miguxo, cliente. O Beto. Então tem aqui do Liso Intenso. Temos aqui um creme hidratante de ameixa nativa spa, maravilha. Eu tô usando o sabonete líquido, gente, no banheiro refil. Não, tô usando completo. Gente, é muito gostoso, vai. Fala sério, ô, delícia. Eu sempre tento comprar o refil do sabonete líquido, não consigo. Nem um ciclo, quando tá em promoção, tem disponível, né? Mas fazer o quê? Mas é muito gostoso mesmo. Tem razão de ser um dos queridinhos aí do Boticário, essa linha de ameixa. Aqui, gente, tem um hidratante essencial exclusivo floral de 125 ml da Natura. Esse aqui, ele vai vencer agora em agosto de 2021. Então, eu fiz um preço bem baratinho. Tá lá no título do produto. Muita gente vem perguntar quando que vence. Tá lá no título. Tá lá, hidratante exclusivo floral, tal, 125 ml, Natura, vencimento, em maiúsculo lá no título. 8 de 2021. Então tá bem baratinho. Eu até ia tirar já do anúncio de tanto que eu tava respondendo a validade. E eu tava querendo até pegar pra mim. Então vendi esse, tenho só mais um. Talvez eu tire ali do anúncio logo, que tá chegando quanto mais perto do vencimento, né? Até ia tirar, mas daí vendi esse hoje. Então, temos aqui também um creme hidratante, loção hidratante 24 horas Lero Lero de Naturé para crianças. Uma delicinha, né? Tem aqui um antitranspirante Malbec Gold do Boticário. E temos aqui um pedido grande que o cliente fez, maravilhoso. Obrigado, obrigada a todos, gente, todos os pedidos, tá? Esse enorme aqui, ó, vai ganhar uns brindezinhos aqui que eu separei. Olha, então ela pediu uma caixa de sabonetes todo dia. Deixa eu virar para português. Amora Vermelha e Jabuticaba. Pediu também aquele kit do pêssego e flor de pera, que vai aqui a sacolinha de presente que tá aqui. Pediu um body splash de flor de lis e também um creme hidratante 400 ml de flor de lis. Não é kit, não, tá? Eles estão separados lá na minha loja. Então, tá aqui, separei os brindezinhos, também as amostrinhas. Agora vou começar a embalar, tá, gente? Aí eu conto pra vocês que horas que eu terminei. Agora é 11h53. Não. Desculpa, 10h53. Vamos lá. Gente, olha que bonitinho que ficou esse kit no deleite. Coloquei aqui com papel de seda lá no Natal, no Boticário mesmo. Coloquei aquele adesivinho meu que eu comprei aí, que veio da China, do coraçãozinho. A amostrinha de cartinha tá aqui em cima. E aí eu consigo encaixar uma sacolinha direitinho aqui, gente. Aqui com uma mão tá um pouquinho mais difícil, mas ó, olha como deu certinho. Agora eu fecho aqui. E boa! Ficou lindo. Gente, aquele pedido maiorzão tinha que pôr nessa caixa bem grande, ó. É uma caixa que eu mando kits do Boticário e tudo. É uma caixa que eu reaproveito lá no meu trabalho, né? Porque não coube em outros. Eu tentei uma ali, tentei outra. Aí fui mudando. Daí nessa aqui coube. E ficou bem encaixada. Aí, gente, assim. Como eu não consigo tirar uns decalques, umas coisas aqui assim, eu tento, mas isso aqui é colado com não sei com o quê. Então, pra não ter que forrar com papel, ó, é aqui e aqui. Aqui, eu vou colar. Eu posso colar a folha de conteúdo, né? Ali eu vou colocar o endereço onde tem esse outro negócio aqui.
E aqui, ó, nesse que tem coisa aqui, eu colo essa fita de craft, que é uma fita dessas de fazer embalagem, só que ela não é transparente, então dá, quer ver? Vou mostrar pra vocês como vai ficar. Vou cobrir aqui, tá? Olha, gente, como que fica. Vou cobrir aqui. Vou cobrir aqui, de boa, daí não precisa nem passar papel em tudo, tá? Agora eu vou colar ali a etiqueta, folha de conteúdo, ponho por aí. Bora lá. Gente, olha a hora que eu terminei. Meia-noite, 22. Caramba, hoje foi. E fora que, olha a bagunça. Bom, tá os livros que chegaram hoje aqui, né? Ai, tem umas caixas que eu fui pegando pra colocar, mas não cabia as coisas. Eu fui trocando por caixas maiores. Aí tem plástico bolha, meu. Adesivo, papéis. Olha, os pedidos estão aqui. Super grandes alguns pedidos, né? Essa caixona, essas dali. E mais aqueles ali em cima, gente. Devo levar tudo lá pro malote, tá? Olha aí, todos juntos. Estou impressionada. Deixa eu olhar para vocês. Não sei nem como que eu vou estar. Deixa eu ver. Gente, eu vi que eu tô cheia de espinha, ó, grande. Aqui vai ficar um tempão para sair. E uma aqui também, olha, uma enorme aqui, olha. Tô sem maquiagem nenhuma, só tô com o batom, tá? O rosto tá com nada. Então, gente, quer falar? Eu tô até impressionada de não estar saindo assim, despedidos e tudo, porque faz uns 2 meses que eu não faço anúncio lá. Então tá saindo tudo assim. Quando eu penso em fazer anúncio, sai as coisas. Só que anúncio, se eu for fazer, pagar anúncio lá no Shopee, vai ser alguns produtos específicos, tá, gente? Ou que vai vir ser logo produtos caros que estão mais bem parados no estoque, não tiveram nenhuma venda, tá? Então vai ser bem pensadinho, analisado. Ai, cansei, gente. Quando eu for fazer, se eu for fazer anúncio, eu falo pra vocês, tá? Então agora é meia-noite e meia, quase. É, vou colocar no malote e vou me arrumar pra deitar. A cozinha tá um caos, aqui o quarto está um caos. Tá tudo bem bagunçado, bem bagunçado. Mas amanhã é sexta-feira e amanhã a gente, né, trabalha normal, mas quando voltar, daí já é aquele ritmo de sexta-feira. Aí eu arrumo, gente, começo a arrumar a casa amanhã à noite, tá? Amanhã, tarde, à noite, final de tarde, quando eu chegar. Aí eu arrumo, assim, as baguncinhas que ficaram aqui. Já era pra eu estar dormindo, gente. Ai, gente, mas tá bom, gratidão, amei os pedidos, amei essas vendas de hoje, maravilhas. Aí eu durmo final de semana. Final de semana eu quero fazer um mundo de coisa, né? Sempre assim. Mas agora é verdade, gente. Faz tempo que eu tô organizando uma coisa ou outra, mas, gente, esse final de semana eu tenho que arrumar bastante coisa. Eu tenho que arrumar muita coisa. Dos produtos e das caixas e de tudo e de tudo que tá aqui. E vamos lá. Então. Hoje já é sexta, sextou, porque já é sexta, só que é meia-noite 25 agora. Então, aquelas que não param de falar. Que louca. Não sei nem se tá com um batom no dente. Bom, então é isso, deixa eu ir, porque agora eu animei aqui. Ai, socorro, gente. Cansado nas minhas costas, mas vamos lá, vou deitar. É, até mais. Depois a gente fala mais. Depois que eu acordar. Ou quando eu voltar do trabalho. Até mais. Oi, gente. Tudo bom? Sextou. Yeah! Já cheguei de trabalho. Já tava dando uma descansadinha. Na verdade, tava meio dando uma cochilada, dormindo um pouco ali. Por isso que eu venho falar com vocês essas horas. E eu tô com o olho cheio de coisa preta de rímel, né? Que aí eu vou, faço uma coisa e esqueço de lá, ó. Agora eu não olhei. E pela câmera eu não consigo enxergar se tá com rímel escorrendo, se não tá, cheio de coisa preta.
muitas vezes que vontade de apagar o vídeo por conta disso. Mas vai, né, gente? Vida real, fazer o quê? Acontece. O certo era ir olhar bonitinha se tá tudo certo, mas, né? Então, daí tava lá deitada, dando aquela cochilada, e tocou o interfone. Ai, que chegou uma caixinha. Eu tinha falado pro porteiro que tá pra chegar 6 coisas. Vai chegar 6 coisas juntas de compra que eu fiz no Shopee, de caixas. Comprei carregador pra celular. Muitas caixas, gente. Caixas pra eu enviar as minhas vendas da Shopee, né? Então acho que vai vir uma pacotada aí de uma vez. Vocês vão se assustar. Ele, ai, começou, chegou, chegou um, né? Começou a chegar, porque você falou que vai vir um monte. Mas não é, isso vem por transportadora e os do Shopee vem tudo por correio. Se não vier amanhã, acho que vem tudo segunda. Não, chegou uma caixinha da Beauty Box, aquela assinatura que eu tenho, de produtos que toda vez eu falo pra vocês. Às vezes eu mostro, às vezes eu não mostro. Vamos ver o que que veio. Eu tô quase pra cancelar. Eu falo isso, mas eu vou deixando, né? Tá super leve essa caixa, gente, desse mês. Não sei o que será que temos aqui que tá muito levinha. Ah, deixa eu romper aqui a... Eu não tinha visto a fita da cor da caixa. Ó, uma caixinha que eu gosto. Depois eu mando lá no Shopee também, já reaproveito, né? Vem muito papel. Vem sempre uma bolsinha, assim, de pano, gente, pra gente... Vem lá as coisas. Ai, gostei, gente. Menos, né? Não estou, mas por dentro, quem sabe. Vamos ver que veio. Veio um monte de coisa pequenininha. Por isso que tá tão leve assim, gente. Muita coisa pequenininha, mostras. Sei não, hein? Essa caixinha já foi boa, gente. Já foi boa, ó. Não está mais tão igual, já chegou a ser, sabe? Agora tá assim. Vamos ver, ó, veio uma escovinha. Uma esponjinha de maquiagem. Real Techniques. Eu acho que é meio famosa essa marca, acho. Tô um pouco por fora, assim. Agora eu só entendo de Natura, eu adoro Boticário. Tinha uma época que eu sabia essas coisas, porque eu ficava... vendo e tal, né? Não tanto, nunca fui de ver muito YouTube ou vídeo dessas coisas, assim, não é meus assuntos preferidos, assim, de pegar e ficar assistindo. Ai, pronto. Mas conheci algumas coisas, né, que falavam. Então acho que essa esponjinha aqui é pra maquiagem famosinha. Aí vieram duas coisas da Revlon aqui. Ah, um mini shampoo e um mini condicionador aqui, gente. Olha. 50 ml cada um. Pra cabelos normais. Veio mais um mini negócio. Ah, gente, eu tenho que cancelar. Tá muito fraco, tudo mini os negócios. Da Bioderma, uma solução micelar, um demaquilante aqui. Micelar da Bioderma, minúsculo. 20 ml. Veio também uma ampola de Cadivel, Hair Remedy, dose reparadora. Eu não gosto de nada dessa marca. Cadivel. Já comprei... uma linha completa, uma vez, shampoo, mato, não deu certo. Outra vez eu comprei, eu lembro que eu comprei na Renner, paguei caro até. Porque tinham falado que era bom na internet, né? Não gostei pro meu cabelo. Aí outra vez eu comprei alguma outra coisa, não gostei também. Eu acho que já veio nessa caixinha também, usei. Então essa marca aqui pra mim não é boa. Para mim, para meus cabelos e tal. Olha, veio um lápis maquiê. Um lápis vencimento 2023. Deixa eu ver aqui, gente, certinho.
Ai, tá. Sabe quando o plástico que tá grudando um em cima do outro, ó, não dá pra ler nada direito os plásticos? Então, gente, esse aqui eu não vou nem abrir, ó. Tem um lado de esfumar o lápis. Esse aqui eu vou pesquisar, vou ver lá no e-mail que a. Porque eles não estão eles mandando uma cartinha que vem a descrição dos produtos, né? Então, eu vou procurar no e-mail, procurar esse aqui, acho que eu vou anunciar e vou vender. Já tem muita maquiagem. E veio alguma coisa aqui da Catherine Hill. Olha. Será que é um blush? Vamos ver. Não diz, gente. Só fala assim. Olha, não diz mesmo. Aqui não tá escrito nada. Aqui também não. E aqui tem assim: modo de usar. Porque tá assim: paleta do Angel Wings. Paleta do quê? Aí tá assim, modo de usar, aplicar sobre as têmporas com o auxílio de um pincel até obter o efeito desejado. É blush, então, né? Têmporas. Ou é iluminador. Não diz. Será que eu abro? Não tem nada dessa marca. Pelazinha, pelo desenho aqui, é iluminador, né, gente? Iluminador é uma coisa que eu não sei usar. Não uso, porque eu não sei usar. Então foi isso, gente. Super fraca essa caixinha. Super fraca. Só isso de produto. Nossa. Não sei, gente, se tem alguma coisa muito cara aqui, sabe? Mas eu achei muita pouca coisa. Coisas pequenas, ó. Foi isso aqui. Já foi melhor. Eu vou procurar outros vídeos de meninas que fazem unboxing desse. Ó, esse aqui é um lápis à prova d'água, eu vi agora escrito aqui, tá? Tem meninas que fazem só vídeos assim de unboxing dessa caixinha, colocam os valores das coisas, tudo bem certinho. Vou ver se uma hora eu vejo um vídeo desses produtos aqui. Daí eu me informar, mais ou menos, essas meninas que entendem melhor dessa parte, né? E aí, quem sabe, posso pôr à venda. Então, tô aqui, gente, meus planos pro fim de arrumação. Não vou nem dizer tanto limpeza, que final de semana passada eu já dei umas limpadas, lavei a cozinha e área de serviço e tal. Tem muita limpeza pra fazer, mas assim, essa semana eu já limpei banheiro e tal. Então, vai ficar assim, a limpeza mesmo, só o básico, assim, por cima, né? Passar um aspirador, essas coisas assim. Agora, arrumação é um trabalho gigante que eu tenho pela frente, assim, que duraria um ano. Não, se for fazer arrumação, gente, cada gaveta da casa, tudo isso, assim, vocês não têm noção de tudo que eu preciso fazer. Mas é, a estante aqui também tem que fazer arrumação, tudo. Mas o que eu estou falando mesmo, que vai ser meu foco de final de semana, arrumação. Da minha loja, do meu estoque, dos meus produtos e da caixarada que tem aqui. Falei pra vocês que vai chegar um monte, né? Vai chegar cinco caixas hoje com caixas e mais uma que é com carregador. É, e então, o meu foco é fazer uma arrumação geral, assim, nos produtos e em tudo. É, eu falei pra vocês, eu não mostrei porque eu não tenho coragem. Mas está todo o meu estoque, está em um quarto aqui, não neste quarto, num outro quarto, né? Claro, está tomado ali de coisas, de caixas. Eu tô pensando assim, em tirar tudo do quarto e tirando e levar tudo para a sala. E tirando tudo das caixas e trocando de caixas e reorganizando assim para ficar mais fácil, sabe? Por marcas, mas por marcas já meio que tá. Mas assim, dá uma arrumada. Analisar, pegar produto por produto na mão, ver a validade. Porque infelizmente eu não tenho esse controle online. Eu não tenho catalogadas as coisas, nada. Nada catalogado. Nada, gente. Eu tinha que começar do zero. Tipo, o que eu for comprando a partir de hoje, por exemplo, assim, o que chegar, eu ir catalogando. Mas até hoje eu não encontrei um aplicativo, um sistema que fosse assim, bom, que eu, ao mesmo tempo que eu conseguisse usar, que fosse assim, viável para mim, que eu entrasse ali
e achasse fácil, assim, o que eu entender, eu não consegui. Já tentei vários, uns são muito fraquinhos, assim, uns são muito difíceis, eu não sei nem por onde começar. E outros, eu acho muita trabalheira para pouco resultado, assim, sabe? Muita trabalheira de colocar nome, tirar foto, fazer isso, fazer aquilo outro. E depois, assim, meio que o sistema não se atualiza, não... Então, achei que é um trabalho meio inútil. Se fosse você tirar foto, catálogo, até aquele trabalhão para catalogar, mas depois fosse um sistema que fosse se alimentando. Mas eu não achei nenhum assim. Os que eu vi, eu coloquei uns de exemplo, depois eu ia tirar lá um do estoque, não dava certo. Então, achei que era um trabalho que... não ia compensar o resultado e ia pro dia a dia, assim, né? Então até hoje eu não encontrei. Se alguém aí souber de algum aplicativo ou tiver alguma planilha em Excel ou qualquer coisa assim parecida, se puder me mandar, minha gratidão, tá, gente? Porque realmente isso aí é uma coisa que faz falta, né? Eu já tentei até entrar em contato com uma... sistema de organização de estoque, assim, de empresa mesmo, mas eles falaram que quiseram cobrar mensal e tal, e como eu não tinha CNPJ, não dava pra assinar lá o programa, que eu achei que aquele era lá, eu vi nos lugares, assim, eu não lembro agora nem o nome, faz uns meses já, mas eles me recusaram, falaram CPF, não, só aceitamos CNPJ. Então, estamos aí, gente, se alguém souber, por favorzinho, tá? Faz essa caridade. Mas então, tô com os planos, não sei se vai vingar, tá? Não sei se vai dar certo isso que eu tô na cabeça de tirar tudo do quarto, depois ir trazendo de volta arrumadinho, diferente, assim. Vou ver, gente, tá? Eu geralmente chego a sexta, eu quero, já falei outras vezes, eu quero fazer um mundo de coisa e acaba que não acontece, então eu não vou ficar pondo muito plano assim, eu vou só fazer, tá? Aí eu mostro pra vocês, falo depois. Já deu 15 minutos eu só falando aqui. Até daqui a pouco, então.